Uma atmosfera acolhedora e elegante foi projetada para a jovem que começa uma nova fase na sua vida. O mobiliário de linhas retas, assim como a cor dos móveis rosa seco, deixou um ambiente leve e elegante. Representando o estilo despojado de ser da jovem ao utilizar a cabeceira com o biombo em couro tramado e a cortina estampada, fazendo um charmoso contraponto. A arquiteta apostou nos móveis de design, como por exemplo, a luminária. O piso de taco maciço, tanto no quarto como no banheiro, deu unidade ao projeto. E ainda tem um cantinho para maquiagem e uma descontraída composição de quadros que retratam o estilo de vida da moça. Personalidade, estilo e jovialidade se misturam nesse quarto do rapaz. A iluminação indireta e a madeira na parede traz todo o conforto que um ambiente de descanso precisa. O arquiteto brincou com as cores em diversas peças, além do uso de um painel gráfico e uma mistura de azulejos. Uma combinação de vários elementos para chegar a um projeto singular, mas moderno e funcional. Chegamos ao final do programa. Mas próximo sábado tem muito mais especial Casa Cor Ceará para você. E não deixe de nos acompanhar no nosso site e nas mídias sociais. Lembrando que estamos no horário de verão, hein? Uma hora mais cedo, mas eu estou esperando você aqui, às 8h30 da manhã, no próximo sábado. Beijos! Tchau, tchau! Casa Estilos, oferecimento, toque final. Sua casa merece esse toque.